Boa noite. É bom ver esse local lotado e, principalmente, tantas caras negras nas quais eu também me reconheço. Então, muito obrigada ao, pelo convite de estar aqui hoje. Agradecer em nome da, da Manuela e do César. É, obrigada a todo mundo que está trabalhando para fazer esse evento acontecer. E, principalmente, obrigada pela presença de todos vocês aqui hoje. É, eu vou, eu acho que esse assunto, né, lugar de fala, lugar de escuta, tá aí em pauta já durante algum tempo e a gente nunca vai cansar de, de falar sobre ele. Eu queria começar contando uma historinha sobre a Virgínia Leone Bicudo. Quem já ouviu falar nela, levanta a mão, por favor, só para eu saber. Uma, só, duas, três. Três mãos. Eu acho que tem tudo a ver com, com esse tema e com essa fala, a trajetória da dona Virgínia. É, a Virgínia, ela nasceu em Campinas. É, o pai dela foi escravo de uma fazenda de uma família bastante tradicional ali na região da, de, de Campinas, interior de São Paulo, perto de São Paulo. E daquelas aqueles arranjos escravocratas né onde ele era filho do dono da fazenda né filho do dono do, do senhor né do dono dele com uma escrava e ele nasceu quando ele tinha oito anos ele nasceu em 80, 1880 então quando ele tinha oito anos quando aconteceu a abolição e o pai é, o incentivou, né, a, a, a estudar. Ele, ele queria muito estudar e ser alguém. E o grande sonho dele, do pai da Dona Virginia, era ser médico. E ele prestou concurso para várias vezes, eu se não me engano, foram cinco vezes, para tentar entrar na faculdade de medicina de São Paulo. Ele passava na prova escrita, era recusado na entrevista. Né, diziam para ele: aqui não é lugar de negro. Né? Ele passava em primeiro lugar em todos os, esses concursos. Então, ele acabou desistindo, porque viu que não deixariam entrá-lo, né, um, um negro, que, um ex-escravo, né, frequentar a Faculdade de Medicina de São Paulo. E ele acabou é, se formando no, no estudando o que deu e resolveu que pelo menos um dos filhos ele faria doutor. Ele se casou com uma imigrante italiana. e eles tiveram cinco filhos e conforme os filhos foram crescendo, ele decidiu que, que quem mais tinha jeito para estudos ou quem que ele achava que ia mais para frente era Virgínia. Né? E é interessante ele escolher uma mulher no meio do, de, de filhos homens ali também. Né? E eu acho que ele, em vez de escolher, não, quer dizer, não sei do potencial dos outros, infelizmente, é a escolha que se tinha que se fazer ali, mas a Virginia Leone Bicudo, ela, eu acho que honrou bastante a escolha do pai. Ela, foi, ela fez parte da primeira turma da Escola de Sociologia de São Paulo, foi a primeira mulher a se formar na Escola de Sociologia de São Paulo. Foi a primeira, mulher, a primeira pessoa, não, necessariamente, não só a primeira mulher, mas a primeira pessoa a defender uma tese de mestrado na Escola de Sociologia. E enquanto ela estava estudando sociologia, ela fazia um trabalho como visitadora. Essas visitadoras eram. Mulheres que, a, que, a, que, a, que o governo da, da cidade de São Paulo escolhia para visitarem as crianças-problemas, as que eles chamavam de crianças-problemas na escola. Geralmente eram crianças negras, né, que a escola classificava como crianças-problemas. Né? E a dona Virginia, junto com algumas outras visitadoras, ia na casa dessas crianças para ver qual é o problema que essas crianças tinham. E viu que essas crianças não tinham problema nenhum, o problema era a escola, que não sabia educar, não sabia receber essas crianças. Né? É, e ela... Ela, então ela foi estudar um pouco de sociologia por causa disso também. Ela foi fazer faculdade de sociologia por causa disso, tentar entender e tentar se entender como mulher negra na, na sociedade da época, né? Porque ela é sempre chamada de negrinha, sempre preterida pelos professores. Diziam para ela que ali não era lugar dela. Né? Ela sempre é, é muito questionar esse lugar que ela ocupava era sempre extremamente questionado. E, e ela dentro da sociologia ela fez parte daquele grupo da Unesco né que veio é, que, que veio estudar relações raciais no Brasil e a tese dela né que foi depois o estudo dela para a Unesco né, patrocinado pela Unesco e depois é, foi o, foi o único estudo que depois virou a tese dela né, de mestrado. Foi o único estudo que não entrou depois no livro que foi publicado em 1959, se não me engano, pelo Florestan Fernandes. É, é, e não entrou por Era o único estudo que dizia que o Brasil não era uma, uma democracia racial dizia que o racismo era latente e forte dentro da sociedade brasileira né? e não só entre os negros pobres, entre os, com os negros ricos também porque o que ela fez ela foi estudar aqueles clubes né? os clubes sociais né? de, de São Paulo, os clubes sociais fundados por negros em São Paulo, né, que era a elite negra paulistana que frequentava aqueles lugares. E esses clubes só foram formados porque essas pessoas, mesmo sendo médicos, engenheiros, advogados, dentistas, é, ou seja, com profissões né, é, de certo. Relevância dentro da sociedade, apesar de poderem pagar pelo título e para frequentar esses lugares, não eram aceitos por serem negros, né? Então, a tese dela provou que, ou seja, não era ali um preconceito de classe, era racial mesmo, né? Então, esse estudo dela foi escondido, né? Roger Bastide, se não me engano, acho que foi o orientador dela, tirou o estudo dela e essa tese. Ficou literalmente mofando e esquecida na USP, né, até agora, se não me engano, em 2010, que foi o centenário de nascimento dela, né, onde encontraram essa tese, está republicada para quem se interessar em saber. E ela, percebi, e ela ficou tão assim: é, ou seja, ela sabia que o estudo dela estava certo, que as teses dela estavam certas, que o que. É, que, que, que inclusive ela sabia que ela não era publicada e não os, os dados que ela levava não eram levados em contas né, por causa do racismo né, que ela também sofria mesmo como mulher letrada instruída né, doutora mestre né, ela falou a sociologia não dá certo para mim é, eu preciso de um outro campo de estudo que dê conta disso que eu estou sentindo e de, outra, e de como é que eu vou expressar isso. Primeiro, curar isso em mim e depois tentar curar isso nos outros. Né? E ela teve contato com a psicanálise, né? é, final da década de 1930. Né? Então, para vocês terem uma ideia, a psicanálise na América Latina foi inaugurada no Brasil. Tendo a doutora Virginia no divã, sendo psicanalizada por uma judia austríaca que fugindo do nazismo. Então a gente tem é, essa é uma história, né, ou seja, hoje se fala que a psicanálise no Brasil nasceu na Argentina, né? É algo que nós brasileiros poderíamos estar reivindicando e não reivindicamos porque escondemos isso debaixo do nosso racismo. Então, foi inaugurada na América Latina por duas mulheres, uma judia, fugindo do nazismo, e a Virgínia, querendo entender a importância do racismo na vida dela. Isso foi em 1938, e depois daí ela, em todos os, ela frequentava os congressos de psicanálise, e sempre sendo chamada de bruxa, de charlatã, de feiticeira. É, porque ela foi a primeira pessoa no, também na América Latina a praticar a psicanálise sem ser formada em medicina. É, então, ela foi para Londres, ela resolveu passar um tempo em Londres. Quer dizer, antes disso, ela tinha um programa de rádio, que era um dos programas de rádio é, mais ouvidos. Eu esqueci o nome da rádio agora, eu acho que eu me lembro ainda no decorrer daqui. Né? E. É, e colunas em jornais, né, onde as pessoas mandavam cartas para ela né, e ela analisava, psicanalizava a pessoa através de cartas ou através de, dramatu de dramaturgização da, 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 das cartas que ela recebia, dos problemas das cartas que ela recebia. Né. Então, uma pessoa que tinha pleno a, a acesso à mídia. Né, e até é muito interessante, tem uma tese da Janaína Damasceno sobre a, a Virgínia, e tem fotos dos jornais em que ela publicava a coluna dela então por exemplo assim às vezes estava lá a coluna dela que chama acho que é Novo Mundo meu mundo alguma coisa assim né? ao lado de anúncios né com fotos de mulheres negras, né? E tá escrito assim: cuidado com essa ladrona, cuidado com essa vagabunda, cuidado com essa vadia, né? Porque elas, ela eram mulheres negras que as patroas acusavam de terem roubado coisas nas casas delas. Então mandavam publicar as fotos nos jornais para alertar a população. Então tentava ler a coluna dessa mulher negra. Né, falando de, de, de problemas de, de raciais, geralmente, às vezes, e as fotos dessas mulheres negras publicadas ao lado desse, desses anúncios. Né. Ela foi para Londres, lá ela estudou com os principais discípulos de Freud, na época, Melanie Klein, o Koch, Beyond. Ela fez. É, eu anotei aqui, ela fez análise lá com. Adelaide Koch, todos os... Uh, Frank Phillips. Né? Ela frequentou o grupo da, da Virginia Woolf, né? toda aquela turma lá de Bloomsbury. É, e, e, ela, e lá em Londres ela conheceu o Juscelino, na época que estava ainda planejamento de Brasília, né? e ela pediu para ele, para que ele abrisse uma escola de psicanálise em Brasília, então, a escola de psicanálise em Brasília também foi fundada por causa dela. Hoje, leva algumas salas de lá levam o, o nome da dona Virgínia. É, e então, quando ela volta para o Brasil, ela resolve abrir um consultório. Né? e ela se tornou a psicanalista dos filhos de, de toda a elite paulistana. Então, o Eduardo Suplicy é, foi psicanalizado por ela, a Marta Suplicy, os Frias, do jornal da Folha, e o pessoal do, do, do jornal Folha de São Paulo também, ou seja, toda a elite paulistana passou pelos consultórios, pelo consultório da dona Virginia. Né? Diz que ela era uma, uma lenda, mais ou menos, assim na cidade, né? porque era uma mulher de... Um metro e cinquenta e poucos, ela teve o primeiro Lamborghini importado no Brasil, tanto que ela passava assim, via só a cabecinha dela no carro, né? Diz que ela comprava prédios inteiros na Avenida 9 de Julho, que na época era uma avenida, é, ainda é uma das principais avenidas lá de São Paulo, né? É, e uma mulher que a, a Janaína Damasceno descreve, né, a morte dela como uma morte negra, né? Que é uma morte e que ela foi esquecida. Né, abandonada, é, internada num hospício né, e morreu sozinha, sem ninguém conhecer o trabalho dela e sem a gente conhecer. É, e um desdobramento importante disso que eu acho é, é a história que a Janaína Damasceno né, que fez essa, essa tese sobre a virgínia Conta. Né, a Janaína foi pedir é, bolsa para fazer uma doutorado de sanduíche. Né, e na banca de como é que chama a banca que aprova né se vai dar ou, ou não de qualificação né acho que a banca na banca de qualificação dela né um dos, dos das pessoas da banca um homem branco é, é, eu acho se não me engano aqui de, da universidade de de Florianópolis né, virou para ela e falou, olha, não vou aprovar a tua pesquisa porque você está inventando tudo isso. Essa mulher não existiu, ela não fez isso tudo que você está falando. Eu sou da área há muito tempo e eu nunca ouvi falar dela. Então, eu acho que aí a gente entra nessa questão do lugar de fala e do lugar de escuta, em que muitas vezes essas figuras que a gente tem né, essas figuras de importância e de relevância, muitas vezes, para que a fala delas seja suportável, para que o espaço que elas ocupam seja um espaço em que toda a sociedade pode é, autorizar ou atualizar, né, essa figura precisa passar por um embranquecimento. Né, então, é, para eles, para esse senhor que estava na banca, esse homem branco muitos anos de estudo, doutor, que nunca tinha ouvido falar da mulher negra Virginia Leone Bicudo, né? A pessoa que a, mulher, a outra mulher negra que estava fazendo a tese sobre ela estava mentindo porque isso nunca tinha chegado ao conhecimento dele. E não chegou ao conhecimento dele porque durante muito tempo a história, né? A história do Brasil, a história do, dos povos da, da, da diáspora negra tem sido contada é, não pelos próprios né? Mas por pessoas que, por inveja, por ignorância, por é, desconhecimento, por empáfia, ou seja, o que for, preferem esconder a existência dessas pessoas. Né? Eu acho esse um dos casos da dona Virginia um dos mais é, significativos, e principalmente porque ele ainda está tão próximo da gente. Ela morreu em 1993. Né? Então, a gente está falando aí de uma história muito recente. Né? É, e quando, igual a ela, né, quantos outros casos a gente teria aí também? É, e uma das coisas que a dona que, a, que a dona Virginia sempre quis responder, né, e isso ela fala nos escritos dela, nos artigos, na tese, no livro, nessa né, questão: qual é o meu lugar? Porque sempre em todos os lugares que ela tentava dentro da sociologia, né, ela foi o trabalho dela de pesquisa foi rejeitado porque era o único que ia contra os grandes bambambãs fundadores da escola de sociologia de São Paulo que foram os mesmos da escola de sociologia de Chicago. Dentro da psicanálise ela custou a ser aceita, né, foi chamada de bruxa, de charlatã, de feiticeira e de, do, do que quisesse ali, né? É, e ela lembra desde na escola né, os gritos de negrinha. Né, ela, ela tentou estudar o pai, fez o maior esforço para que ela frequentasse bons colégios, boas escolas. Né, em todos esses lugares, ela era sempre a negrinha, né, a que era separada da turma, né, a que sempre usavam como xingamento. Né, então, ela nunca, toda a vida dela, foi tentando responder essa pergunta: né, qual é o meu lugar? Né? E, e, e muito interessante, eu acho que a gente está falando em termos de lugar de fala e de lugar de escuta, né? porque ela achou o lugar de fala no lugar da escuta. Né? Ao, ao colocar ali no divã aquelas pessoas que infligiram nela. De uma, vindo de uma sociedade elitizada, é, rica, branca, de São Paulo, né, que, que sempre causou nela todos os problemas pelos quais ela tentou estudar para se colar, né, o que ela fez ali foi tentar ouvir essa, essas pessoas para que, a partir daí, ela pudesse se reafirmar né, é, é, se reafirmar como, como, como alguém que, no fim da vida, até ela conseguiu ser. Porque durante um período ela passou um tempo meio embranquecida, né? alisando o cabelo, frequentando rodas de brancos, e no fim da vida ela voltou a usar os turbantes, as roupas africanas, deixar o cabelo crespo. Né? Ou seja, ela encontrou esse lugar dela ao saber o quão doente e quão patológica era a sociedade que causava doença e patologia nela. É, é, e é essa sociedade que eu acho que hoje a gente nós homens e mulheres negras e outras minorias desse país né, temos que colocar nesse lugar de escuta né, colocar ouvir o que essa história que nos vem sendo negada e escondida durante muito tempo, né? A dor, o sofrimento que ela vem nos causando e o atraso que ela vem causando, né, na história do Brasil, né? Ao perceber o quanto nós temos abrindo-nos, o Brasil não pode mais continuar abrindo mão de não aproveitar em toda a sua potencialidade, né, essa essa população que está crescendo, que são chamadas desses grupos marginalizados, né? Nós não temos mais como nos dar esse luxo. E eu acho que esse é um dos momentos em que poder, pode acontecer essa hora da virada, né? Se está todo mundo, eu pelo menos estou, o que, é que vai acontecer esse ano, eleição e, e vai então, eu acho, eu tenho esperança a partir desse caos. Eu acho que eu não tenho o menor interesse em me como é que eu digo? Eu não tenho o menor interesse em fazer parte de uma sociedade baseada em princípios nos quais eu não acredito e com os quais eu não concordo. Então, eu acho que o meu papel, e o papel de todos os descontentes, é vamos criar algo diferente a partir daqui. Vamos criar algo novo e que leve em conta a potencialidade de todos nós a partir das ruínas do que a gente está começando a ver destruir por aí. É. É, e a partir da, dessa, eu queria começar então falando a partir dessa história da Virgínia né? E eu acho que a partir de um conceito da, da filósofa de Jamila Ribeiro, um livro que o é lugar de fala, que eu acho importante que todos leiam também, né? É, e o lugar de fala para a gente poder falar de lugar de escuta, eu acho que temos que começar a falar também de lugar de fala, né? Lugar de fala é uma estratégia que permite dar visibilidade e reconhecimento àquele que fala, né? ou seja, é, esse lugar de fala ele precisa ser ocupado a partir de quem pode falar das suas próprias experiências e vivências no mundo. Né? Essa experiência, é, a experiência de cada um de nós no mundo, é uma lente que nós usamos para ver, interpretar e entender esse mundo. Né? A gente só pode falar, e entender, e ler e pesquisar a partir dessa vivência. Né? Não dá mais para que uns falem pelos outros. Né? É, e eu acho que isso é uma... É, é algo que, que dá muito... Que é bem interessante da gente ver, por exemplo, quando eu vou contar de, de algumas coisas e, e as pessoas vêm falar para mim da experiência de ter lido o Defeito de Cor, e o quanto essa experiência e essa interpretação do livro, às vezes, é muito diferente de brancos para negros. É algo assim, os negros me falam, olha, eu me reconheci, eu vi a história da minha avó, eu vi a história minha, da minha tia, da minha bisavó, dessas, dessas experiências que vão sendo passadas de geração em geração. E muitos brancos chegam para mim e falam, que bom que você falou no teu livro que negros também tinham escravos. Eu falo, pô... <laughs> Se foi só isso que você entendeu dessas 950 páginas, por favor leia de novo. Né? Quem sabe a partir de uma segunda leitura, de uma experiência, né, você vai perceber que o livro está falando mais que isso. Ele não está aqui para aliviar uma culpa branca em relação à escravidão e em relação aos males que a escravidão perpetua nos países em que, em que ela, porque ela foi instaurada. Né? É, então, acho que é muito importante a gente, ao pensar né, nessa questão do lugar de escuta e no lugar de fala, né, pensar na experiência vivida de quem está falando e de quem está escutando. É, eu acho que é incabível a gente ter um discurso, ter, ter uma discussão, se falar sobre racismo, sem que, é, é, sem que negros. Não é que sejam ouvidos, é que guiem o debate. Né? É, eu acho que a gente tem que esse espaço de, de privilégio né? do que vai ser debatido, em que termos e como e onde né? não deve mais ser dos brancos nesse país, assim mesmo como a homofobia não deve ser dos héteros, assim como o machismo não deve ser dos homens. Né, essas pessoas que sempre tiveram o privilégio de estarem em lugar em que são ouvidas e que têm a sua voz e a sua própria versão da história é, tida como uma versão oficial até agora, né, precisam dar um passo atrás, ouvir, né, e assimilar, porque uma das coisas que, que mais me dá raiva, assim, às vezes, quando eu vou para debates e algumas coisas é, eu estou apresentando dados, eu estou apresentando fatos, aí ele levanta um branco lá, olha, mas eu acho, né? Desculpa, não vou discutir com achismo, né? Guarde o teu achismo para você. Eu estou trazendo números, eu estou trazendo dados, eu estou trazendo fatos, eu estou trazendo experiência, né? Se você não consegue debater comigo nesse nível, não há debate possível. Né, então estudem ouçam aprendam né, isso eu acho que em relação a todas as minorias é o que eu faço em relação à população homossexual é o que eu faço em relação a mulheres trans né, ou seja é, é, a gente vai ter precisar sair desse lugar né, dessa, de, de onde, desse lugar que, que parece cristalizado né? Mas que ele não deve ser mais um lugar normal. Né? As minorias têm que ser ouvidas para falar da sua própria experiência e da sua própria vivência. Obrigada. Obrigada. E o que eu trouxe aqui foram algumas anotações de, de várias coisas e eu vou lendo e, e conversando ao mesmo tempo, né? É, e, e ao, ao falar dessa, dessa, acho que eu acho dessa legitimidade que a experiência confere à fala das minorias, né? Eu queria trazer a bell hooks. É, ela diz: quando a nossa experiência vivida é, da teorização está fundamentalmente ligada ao processo de autorecuperação, de libertação coletiva, não existe brecha entre teoria e prática. Com efeito, o que essa experiência mais evidencia é o elo entre as duas. Um processo que, em última análise, é recíproco, onde uma capacita a outra, ou seja, a experiência capacita a teoria. Então, por isso que eu acho que muitas vezes o doutor, o mestre, ou seja, quem for, né, desde que a experiência de, a teoria não esteja ligada à experiência, ele vai ter que ouvir com toda humildade a pessoa que mesmo não tendo a teoria tem a experiência, porque eu acho que só a junção dessas duas coisas confere uma, uma legitimidade maior, né? É, esse, esse livro, é, ou seja, essa fala faz, é de um livro dela é, chamado Ensinando a Transgredir, a Educação como Prática da Liberdade. Que é um livro que eu acho que é bem fundamental nesses momentos em que a gente precisa aprender a se rebelar. Né? É, temos que nos rebelar todos. É, e eu vou ficar com essa última palavra desse livro, né, que é a, a liberdade. É, Pensando em termos de organização de sociedade, aí já trazendo também o Bauman, né o sociólogo o, o Zygmunt Bauman, né, em que ele fala em termos de é, que uma organização das pessoas em sociedade né, é igual a um balanço entre segurança e liberdade. A gente vai ter sempre que eles, ou seja, a sociedade, né, os governos, os é, vai estar sempre tentando nos convencer que a gente vai ter que, sempre que abrir mão de um deles. Né, ou nós vamos ter mais liberdade, ou nós vamos ter mais segurança, que as duas coisas juntas não dá. Né. Eu acho que esse é algo que talvez a gente tenha que começar a se rebelar contra também. Né, principalmente quando a gente percebe os artifícios pelos quais essa falta de segurança nos é incutida, né, ela é incutida através do medo. Né, e, e sempre quando eu falo de medo, pensando assim em termos de sociedade, eu lembro lá da cara da Regina Duarte, naquelas, você se lembra daquelas campanhas do Lula? Sei lá, em 90 e pouco, que ela, eu tinha medo, muito medo. Né, ou seja, é, a gente acho que a gente precisa parar de ter medo dessas pessoas que dizem que têm medo do que não conhecem. É, e o medo, ele, ele é algo que não só paralisa a gente, né, é, que acha, que, que, que nos convence de que talvez as nossas liberdades, ou as nossas, é, a nossa, o que a gente almeja, as nossas esperanças vão ser tolhidas em nome de uma suposta segurança, que, que alguém pode nos, nos proporcionar. Né? É, e o medo é uma das coisas que. Eu acho que das principais coisas que ele faz ele é atacar o imaginário. Né? E o imaginário é extremamente importante para que a gente consiga viver em sociedade. Eu acho que a arte, a cultura, pelo menos eu acredito nisso, senão eu já teria parado de fazer o que eu faço. Né? nos ajudam a perder esse medo através do trabalho com o imaginário. Se a gente for pensar que, por exemplo, o conceito de país, conceito de nação, conceito de fronteira, a ideia por trás de um hino nacional ou de uma bandeira, isso tudo é fruto do imaginário. Isso tudo é exercício de um imaginário. É algo que não existia, que um dia alguém inventou, foi lá ah, colocar uma linha aqui, para cá, é, daqui para lá e é para nada, daqui para lá em é São Paulo, não. ou seja, são, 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 são caixinhas imaginárias que vão colocando ali para gente é, poder viver, né, minimamente organizados como sociedade, né? e isso só é possível através do imaginário. As coisas mais concretas. Que parecem que, que nós temos hoje em sociedade, né, elas só são possíveis através do imaginário, como, por exemplo, o valor do dinheiro. Né? É uma, um pedaço de papel. Alguém imprime um número e fala: oh, Isso vale tanto. Né? E, e esse tanto você pode trocar por essa mercadoria que vale tanto. Então, está tudo na questão do imaginário. Né? E, e eu acho que uma das, das saídas para a gente aprender. A, a trabalhar esse medo, né? É partindo para essas áreas, né? É ouvindo os artistas de todas as áreas, né? Que são os primeiros, aliás, que são caçados quando se implementa uma ditadura. É, o medo que os governos e, e que, que, que as, das pessoas que querem nos controlar têm da nossa imaginação, porque é algo que eles nunca vão poder controlar, se a gente souber usar, né? Tem o Philip Dick, que é um escritor de ficção científica que eu gosto muito, né, que ele chama de realidade é aquilo que mesmo quando. Pera. Realidade é aquilo que mesmo quando você para de acreditar não vai embora. Né? Por quê? Porque a realidade tem a ver, às vezes, com o real ou a realidade. né? Ele, ele se ancora no que a gente, às vezes, chama de verdade. Você pode não acreditar em algo que seja verdade, mas ele não vai embora só porque você deixa de acreditar. Né? É, e, e eu acho que uma das coisas que a gente tem falado aí na sociedade da pós-verdade, da, da fake news, do, do seja que nós precisamos ser mais combativos com isso. Né? Porque isso não tem a ver com o imaginário, né? isso tem a ver com, é, com mentira mesmo. Né? E a mentira tira a, da gente a capacidade de agir e de fazer julgamentos. Às vezes eu fico imaginando a cara de pau né, de, de alguns políticos ou de alguns governantes que a gente vê na televisão né, afirmando coisas que a gente sabe que é mentira né, e não tem nenhum jornalista não tem nenhum par para ele dizer isso é mentira né? é, Porque eu acho que, que eles estão acostumados em termos primeiro a se protegerem e depois não, a não serem questionados. É, é, às vezes políticos principalmente dão as explicações quando são pegos né, em alguma falcatrua, alguma coisa dão aquelas explicações mais absurdas né, e não tem ninguém ali para questionar e não vão questionar os pares não questionam e não questiona porque amanhã podem ser eles nesse mesmo lugar né? então a, ou seja a mentira ela, ela tira da gente essa capacidade de julgar né, o que é certo o que é errado o que é ético o que não é ético é, porque você não tem você não está ligando com algo que é palpável né? é algo que torna as pessoas cada vez mais, mais manipuláveis né? é, e manipuláveis né? e com os discursos falsos né? geralmente eles são apoiados em, em reducionismos e estereótipos né? É, por exemplo eu acho que voltando de novo a, a, ao cenário político brasileiro aí né, essa, essa coisa esse reducionismo que a gente tem aí ah, esse é cotinha esse é cubano é bolivariano é não sei o quê, né são reducionismos né que nos tiram da gente a capacidade de realmente é, tentar saber quem é o outro né tentar saber coloca todo mundo dentro de uma determinada caixinha né em que você pode combater essa caixinha talvez de uma, de uma Quer dizer, combater essa caixinha, não, que você pode atacar essa caixinha de uma maneira mais fácil, de uma, de uma maneira é, mais é, fácil no sentido de, de não exigir da, da sua inteligência, né? de não exigir da sua capacidade de pensar, de sonhar ou de imaginar. Porque é, o estereótipo né, ele é alimentado por ouvirmos sempre as mesmas vozes, recriando sempre a mesma realidade. Né? Ele tira a capacidade da gente de inventar, de recriar e de se aproximar. É, eu tenho uma outra historinha que eu gosto muito de contar em relação às, às artes, né, que é a do Guilherme Arriaga, que é um mexicano, um escritor, diretor de cinema, roteirista. Né? Em que pediram para ele definir o que era o artista. Ele disse que o artista é aquele que entra no lugar mais fundo de uma floresta, onde ninguém nunca esteve, encontra lá uma pessoa que ninguém nunca viu e volta contando uma história que ninguém nunca ouviu. Isso é o contrário. De quando a gente, é, ou seja, para mim isso é a metáfora de uma viagem interior, né? Você é você encontrar com o teu eu interior para contar uma história que só você pode contar, mas ninguém, né? E tentar contar essa história de uma maneira que é, que ninguém nunca ouviu, né? Porque ela só poderia vir da tua experiência e isso é uma das ou seja os estereótipos eles são mantidos né porque estamos sempre essas mesmas pessoas indo aos mesmos lugares contando as mesmas histórias com os personagens que todo mundo já viu né? por isso é importante a gente inverter esse lugar de fala e esse lugar de escuta né? e é importante pensarmos em nós também como a importância eu acho que as pessoas se dão um pouca é, pensam muito pouco né, em si mesmos como seres históricos. Né? A gente, às vezes, e eu acho que esse é um dos problemas de, da não individualidade, né, do, do não tratamento de cada pessoa como um ser único, importante e necessário naquele lugar, naquele momento de mundo. Né? É, eu fico assim pensando: é, a gente tem uma importância nesse mundo o que a gente faz aqui hoje ou deixa de fazer né, vai criar e vai interferir numa outra num outro num outro futuro né vai criar um futuro diferente daquele que se a gente agisse de uma maneira ou de outra é, isso eu vejo muito por exemplo assim quando eu ouço as pessoas falarem né olha eu vou chegar atrasada porque eu estou presa no trânsito né eu falo espera ah, aí camarada você é o trânsito se o teu carro também não tivesse aí nesse lugar onde estão todos os outros esse trânsito poderia ser melhor então a gente não se assume geralmente como causadores, né, das dos, dos eventos históricos ou dos eventos sociais ou dos eventos culturais que nos atingem e a gente precisa começar a assumir né a, a ter ter mãos e ter pulsos e ter vontade e ter coragem de assumir que as tuas ações também provocam é, prejuízos ou provocam ou, ou benefícios a outras pessoas, né? Tratar, precisamos começar a nos ver como seres de importância histórica, né? Com grande influência no futuro daqui para sempre. E eu tenho ultimamente eu tenho procurado outros tipos de filosofias, né? Que respondam para mim a questionamentos que eu tô tendo. E um deles foi um, um livro é, do Muniz Sodré, professor Muniz Sodré, chamado Pensar na Go", que é outro que eu indico muito também, para que a gente pare de ter por aí essa, essa hegemonia né, de filosofia é, ocidental, geralmente masculina, branca, né, e pensar e começar a pensar o mundo e tentar achar outros tipos de soluções para o mundo que venham de outras filosofias que só não são mais conhecidas por causa também do racismo por causa de acontecimentos como pelos quais os que passaram a professora e a doutora Virginia que eu chamei mais para frente né? é, e eu trouxe aqui esse várias, algumas anotações sobre alguns temas que me interessam do livro do, do professor Muniz Sodré, umas pílulas, que eu vou ler e, e ver o que, que a gente discute aqui, ou agora, ou depois, com as, com as perguntas de vocês. Né? É, uma das coisas que ele faz nesse livro, né, e aí ele traz um, todo um pensamento de uma filosofia africana, pegando é, desde, de, eu acho que. Tratando da questão da ancestralidade, do mito, da mitologia yorubá, nago, e é, todos esses, e filósofos que estão, é, não só filósofos africanos da contemporaneidade, mas filósofos da diáspora, afro-americanos, afro-caribenhos e afro-brasileiros né, da diáspora, que estão pensando o um mundo de uma maneira diferente e tentando trazer novos saberes. Para esse mundo que eu acho que está tão com fórmulas tão esgotadas e precisando de novidades. Né? É, eu tenho dali do livro do, do ministro André, né, eu, eu penso, eu peguei, por exemplo, o conceito de diferente e de diverso. Né? A gente tem falado tanto em diversidade, né, em diversificar em eventos literários e outros que eu tenho participado, né, está ali, Vamos fazer mesas com negros, com mulheres, com gays, com é, é, é... e não só. Eu acho que são coisas importantes, mas é importante também a gente pensar isso para quê, né? Para que que a gente está fazendo? Eu tenho me questionado muito, por exemplo, é, e não tenho mais aceitado a participar de mesas só com negros, né? Eu quero ser misturada. Eu quero, principalmente porque essas mesas em que eu vou, em que só tem autores ou autoras negras, elas acabam atraindo um público negro para o qual eu não tenho muito a dizer mais, né? Aquela coisa da experiência, né? Tá toda a gente tá aí no mesmo nível, a gente está sabendo do que tá falando, né? Eu não tô ensinando nem, nem levando luz nada para ninguém. Eu quero uma plateia diversificada em que eu possa, que eu tenha aqui o meu lugar de fala e que eu tenha os ouvidos de escutas de brancos que eu acho que é a sociedade que precisa ser, eu acho que que, que é a, a parte da sociedade que precisa ser modificada, instruída né, e incomodada com os assuntos que eu levo. Né, então, eu acho que são coisas que a gente tem que começar a, a pensar por quê. Né? E o Muniz traz ali o conceito de, de diverso, né, que é diferente, é, a distinção entre os termos diverso e diferente que o diverso ele tem a ver com pluralidade e o diferente tem a ver com alteridade e a diversidade implica em reconhecimento da diferença no plano dos afetos e aí quando a gente pensa na palavra do afetos né é, é tudo que nos afeta tá não estou falando de relações afetivas de nada mas é tudo que nos toca pelo bem ou pelo mal então, se precisa ter no plano dos afetos, né, é, é, ou seja, essa a diversidade, o reconhecimento da diferença, ou seja, é, eu não quero que você seja igual a mim, eu acho que a gente pode conviver muito bem, mesmo sendo diferentes, né, porque você me afeta de alguma maneira, ou seja, o teu mundo influencia, traz algo que toca o meu mundo e que modifica, que influencia o meu mundo de, de alguma maneira. É, é, então, acho que a gente precisa começar a pensar muito aqui nessa questão do, do plano dos afetos, né? ou seja, se essa diversidade né, está trazendo é, é, essa, aceita, essa assimilação, essa aceitação, no que, está, no que estamos sendo afetados pela fala da alteridade do outro, pelo meu contato da minha alteridade com a alteridade do outro. Né? É, o conceito de comunicação também, vindo lá do livro do Muniz Sodré, e aí, um conceito de comunicação dentro de uma filosofia na né Ele fala de comunicação transcultural, uma filosofia não de portas, mas de ponte ou de transição, que abre caminho para novos termos na disputa dos sentidos. Ou seja, a gente não quer só falar, a gente quer lançar novos conceitos e reinventar sentidos para conceitos. Uh, ou para ações ou para pensamentos que até então estão normalizados, normatizados e tratados como inquestionáveis. Não né? é nada inquestionável. Né? Tudo, tudo, tudo muda. Tudo pode mudar. Tudo está aí para ser mudado. Então eu acho que essa, essa, a filosofia Nagô ela, ela, ela parte por aí. Né? Ela, é, ela nunca é porta, só ela é ponte porque vai ligar um pensamento no outro né? e, e, e fazendo diversas pontes entre pensamentos e pessoas e ações, né? a gente vai mudar sentidos que pareciam cristalizados e que, que são danosos a, a uma sociedade ou parte da sociedade. Né? E isso, ele indica, essa, a, a questão dos afetos e na disputa dos sentidos, né? uma das coisas que ele indica é a questão da arte. Né? A arte lida com afetos e perceptos, ou seja, as percepções. A filosofia com conceitos autorreferentes relativos a um acontecimento que o próprio conceito produz ao ser inventado. É, é, eu acho que a gente precisa começar a, a pensar, a, ou seja, ao, ao trabalhar o nosso imaginário para sair dessas caixinhas em que a sociedade colocou, tentou nos colocar, né, o que a gente precisa também é criar uma arte, criar um pensamento. E arte, eu vejo a arte não só ali pintar um quadro, escrever um livro. Né, eu acho que, que a arte a gente faz na vida o tempo inteiro, né, é, em tudo. Né, e, e a arte é política, não tem como não ser. É, é, então pensar é, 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 sair dessas caixinhas e, e tratar como na filosofia, na né, Go, né, ou seja, a filosofia cria é, é autorreferente, criando conceitos que só vão existir a partir do momento em que eles são mencionados. Então vamos começar a pirar também, né, criar coisas, apresentar propostas, né, apresentar propostas de uma sociedade que a gente quer, quer trabalhar e para fazer. Né. Uma outra coisa que ele fala bem interessante sobre a identidade. A identidade garante a universalidade do sujeito pensante. E aqui eu acho muito interessante dar um exemplo, que é algo que a Conceição Evaristo, escritora Conceição Evaristo, sempre fala, né, sobre a diferença em que são tratadas duas escritoras brasileiras contemporâneas, como a Carolina Maria de Jesus e Clarice Lispector. As duas estão, têm, são, são escritoras intimistas, né, que falam da própria vivência, da, da própria experiência de como ser mulher, de como ser tudo. E ao mesmo tempo em que a obra da Carolina é tratada como panfletária, menor, é, caricata, né, ou seja, é, literatura de favelada, escritora favelada, a obra da Clarice ela é tratada como universal, né, está tratando do problema de todas as mulheres, né, que todas as mulheres são essas em que as mulheres negras não são incluídas então é porque a gente confere uma identidade à Clarice Lispector que nunca foi que, que uma identidade que é negada à Carolina Maria de Jesus, né? por isso que a obra da Clarice é tida como universal e a obra da Maria Carolina é tida como específica de gueto, né? é, é... então acho, acho que essa questão da identidade é interessante da gente trabalhar é... o sensível, né é, aquele trabalha o concreto é, o que é o sensível o sensível é o concreto aprendido pelos sentidos né? e o sen ele trabalha o sensível é algo que ele acha que a gente tem que começar a pensar é o sensível como contrário ao reativo é, é, e aí por exemplo eu vejo se você for pensar na internet eu de vez em quando eu preciso sair dali me desintoxicar porque senão você, você entra numa é, é muito barulho não dá para pensar ali dentro daquele de Facebook, Twitter e, pá. E, e, e E é um barulho que te torna reativo. Você tem que reagir, você tem que dar like, você tem que, que, que repostar, você tem que retweetar, você tem que... Ou seja, você tem que, tem que, tem que, tem que. Você se torna só reativo. Isso está tirando da gente a capacidade de ser sensível. Né, de ser sensível no sentido de deixar com que o, a, o concreto nos afete, né, deixar com que o mundo nos afete, né, a, e isso nos afete na nossa individualidade, não só como grupo coletivo, porque a internet é manada, né, é, é, é grupos, te né, colocam em, em bolhas, em tudo, e você tem que agir ali dentro ou você está fora. Né. É... Outro conceito que, ele, que eu gosto muito que ele chama né, é o conceito da linguagem. Né? A linguagem deveria funcionar mais em função da criação de novas realidades do que a representação de uma realidade já dada. Acho que a gente já já, já comentei um pouco disso. Né? Precisamos pensar em outras, falar de outras coisas, usar a linguagem para falar de outras coisas. Né? E aqui tratando de linguagem né, e de língua como território. Né? Essa é, isso faz muita parte, eu acho que faz muito mais sentido quando a gente for pensar, por exemplo, dentro de um conceito africano né, de continente africano do que talvez um conceito aqui para nós, mas por exemplo, se você for ver a divisão da África antes dos, que os colonizadores chegassem lá, né, ela é completamente dividida por territórios linguísticos. Né, as, as fronteiras entre países e, e tribos e povos né, não são fronteiras artificiais em que bota todo mundo ali e aprende se a falar aquela língua não que povo que fala a língua então esse povo faz parte de um determinado território né? então língua é território né? língua é demarcação né? linguagem é, é poder né? e por isso a gente reivindica tanto esse lugar de fala porque eu preciso desse lugar para reivindicar o meu, o meu, o meu espaço, o meu território. Um outro conceito muito bonito que ele fala também é o um conceito de ancestralidade, que ele trata como origem. Não é começo. A ancestralidade não é o começo, mas a atualidade manifestada como expansão e continuidade de um princípio que chamamos de arqué ou seja, a tua ancestralidade não é algo que é passado, não é algo que está lá atrás, é algo que, ao, ao pensar nessa, nessa ancestralidade, ao falar, ao reimaginá-la, ao reinventá-la, ao trazê-la presente, né, ela é algo muito mais presente e futuro do que é passado. Né? É algo que é a origem, mas que está sendo ressignificada e, e re... É, reiniciada a cada momento, né? Isso traz um outro conceito que ele chama de organização, isso que eu que eu acho que pode ser muito usado dentro de grupos identitários, né? O é, que ele fala que uma organização nasce de um acontecimento originário que comporta a ideia de trauma. Aí se a gente por exemplo pensar escravidão e de restauração, ou seja, uma organização, uma comunidade, um grupo identitário, ele só se mantém se ele tiver ao mesmo tempo dentro dentro do que une o conceito de trauma e de restauração, porque você tem que ter a ferida, mas você tem que ter a esperança de cura, né? Senão ele não se sustenta. É. É, a organização é uma tentativa de guardar as características do acontecimento, ou seja, do trauma. É, na medida em que o acontecimento, enquanto tal, não tem mais a potência do começo. A organização é a transformação da potência do acontecimento em temporalidade, ou seja, em atualidade. Né? Essa guarda do acontecimento implica em uma memória grupal. É, então, por isso também é importante que os grupos né, tenham espaço, né, tempo, e, e, e eu acho que, que entendimento, né, para que a sua história, que é desligada de a história de outros grupos, seja tão respeitada e tão é, trabalhada quanto qualquer outra. É. E por último, né, o que ele fala sobre racismo, como racismo como desterritorialização. O racismo é exacerbado pela proximidade. No momento em que o estrangeiro, ou seja, o estrangeiro é aquele que não fala a minha língua, né? Aquele com qual eu não me entendo, e ele pode estar tanto perto quanto longe, né? No momento em que o estrangeiro vive simultaneamente como estrangeiro e como semelhante, é nesse momento que surge o racismo. No momento em que pode ser acusado de não querer se assimilar demais, no momento em que sua diferença é insuportável e sua semelhança é intolerável, ou seja o racismo e a maioria dos preconceitos surgem naquele momento em que o racista ou o preconceituoso né, me reconhece como igual mas ao mesmo tempo tão diferente dele né? ele reconhece características dele em mim né, e ele quer negar a minha existência né, é tão igual a dele né? então eu, isso eu acho bem interessante também e para terminar essa questão da essa esse lugar da escuta e a gente abrir para conversa aqui eu queria ler para vocês o prólogo de uma peça que eu escrevi é, a peça se chama Tchau querida né que é, é que vem daquele telefonema do Lula com a Dilma né em que e aí de novo eu acho que lugar de fala e lugar de escuta está trocado e a gente precisa questionar isso também né em que ela estava presidente e ele a chama de querida é, e ele já não era mais presidente e ela tratando ele o tempo inteiro de presidente. É, é, então, eu, eu começo a pensar a partir daí essa peça e, e pensar através de, de, de é, da, dessa questão da disputa da narrativa na imprensa e de como é que se vai, e dessas novas vozes que eu acho que devem ser levadas e trazidas para esse debate de que país que a gente quer para a gente. Não dá mais para a gente ter só essas vozes desses que estão aí na política, gerações e gerações e gerações, os coronéis e os generais e bolsonaros e, e, e da vida. Lula livre. É, e e aí, então essa é, é um prólogo que eu vou ler aqui, é só o prólogo dessa peça. É, Imagina por exemplo a, aquela figura da estátua da justiça que está lá em frente ao ST, STF lá em Brasília, né? Eu estou colocando ela como uma figura ancestral ali. Ela se levanta e vai embora, né? E antes de ir embora na abertura da peça, ela fala isso para o público. Né? É, eu, impostora, eu, talhada em pedra, com meu coração de pedra, com meus olhos e lábios cerrados, eu, incapaz de ocupar por mais um segundo sequer o lugar e papel de figura decorativa que me atribuíram, quero para o meu lugar quem tem a urgência dos que sofrem de uma doença degenerativa incurável. Quero, para que se faça justiça, uma mulher que tenha feito aborto aos 15 anos de idade usando agulha de tricô. Quero alguém que não tenha onde morar e que já se viu sobre um fio congelante, tendo que caminhar noites inteiras usando como combustível a esperança de que o dia amanheça com sol e possa finalmente dormir e não morrer. É. Quero... Quem tenha, quero quem tenha apanhado da polícia pelo simples fato de que o policial queria bater em alguém e aquele corpo estava ali ao alcance, disponível e indefeso. A justiça só virá das mãos de uma travesti que tenha curado com analgésico barato de farmácia as dores de uma infecção causada por injeção de silicone industrial. Que era uma bicha, uma viada, com rosto e quase 60% da pele do corpo repuxada por cicatrizes de queimaduras causadas por um ataque homofóbico. Que era um pai faminto que se absteve de roubar um prato de comida porque tinha certeza de que seria preso e apodreceria na cadeia. Porque ninguém, além dos filhos também famintos em casa, daria por falta dele um deficiente físico, obrigado a ir além dos limites jamais imaginados por aqueles que planejam o mundo e os espaços de acordo com as próprias necessidades. Quem melhor para fazer justiça do que um índio aculturado enganado por rituais de evangelização e que já esteve a ponto de morrer com o fígado carcomido pela cirrose? Quero uma mulher que já tenha sido estuprada e convencida a não prestar queixa porque não ia dar em nada." que era alguém que já tenha sido muito feliz, mas que também já tenha sofrido demais por amor. A justiça poderá vir do coração de alguém capaz de pensar e repensar a vida como os assassinos verdadeiramente arrependidos. Que era alguém que quando criança tenha crescido vendo os pais catando restos de lixão em lixão, pensando que aquela era a vida que se herdava, sem poder de escolha. Que era alguém que no desespero da dor já tenha arrancado o próprio dente porque não tinha condições de tratá-lo. Quero a mulher do traficante, obrigada por ele a carregar droga e abandonada na cadeia depois de pega, substituída por uma mais jovem, mais submissa e mais ambiciosa. Quero quem já tenha sido deportado, depois de ter todas as suas economias e seus sonhos roubados é, por autoridades de imigração em um país estrangeiro. Quero quem tenha sido covardemente traído por alguém em quem confiava sem pestanejar. Quero quem tenha crescido em cárcere privado quem tenha sido expulso de casa ao se revelar gay, que era um ex-drogado que, para sobreviver ao hoje, tem que esquecer tudo o que já fez para conseguir mais um pouco da droga que usava, ironicamente, para esquecer a condição miserável em que vivia. Para o meu lugar, que era uma ex-empregada doméstica levada da casa da família do interior ainda menina, deixando para trás a possibilidade de ter vida própria em troca de ser tratada quase como alguém da família. Quem já passou pelo menos um ano na cadeia, apesar de ser inocente, saberá fazer justiça como quase ninguém. A mãe que nunca pode enterrar o filho porque nunca lhe entregaram o um corpo. Quero os ridicularizados, os desprezados, os invisíveis. Quero quem já teve, de alguma forma, que encontrar o caminho para se reconectar com a humanidade que muitos têm como direito garantido. Eu, impostora, não tomarei mais o lugar daqueles que acho que devem estar sentados aqui. Eu, talhada em pedra, em ateliê com ar-condicionado. Eu, vendida e instalada aqui para sossego, deleite e usufruto dos que se dizem homens e mulheres de bem. Acho que é isso. Obrigada. Boa noite a todos. Eu sou Benedito Costa, sou professor e agradeço o convite para fazer parte dessa noite tão linda e um prazer enorme estar aqui ao seu lado. Fico assim, emocionado e teria assim é, dezenas de perguntas para fazer para você. A gente vararia a noite, né? Conversando. <laughs> Tenho certeza também que o público tem perguntas é, perguntas para fazer para você. Voltaria a lembrar que o público pode fazer perguntas nós estaremos aqui né, com um papelzinho, uma caneta para quem quiser fazer perguntas. depois eu vou, infelizmente não vai, creio que não dê tempo da gente fazer todas as perguntas que a gente gostaria de fazer e vamos selecionar algumas daí, né, que a gente possa fazer e e aí a gente começa o nosso a nossa conversa primeiro agradecendo novamente sua presença, a sua fala tão bonita, pena assim que o tempo curto, né, que eu creio que é, você com mais tempo você falaria muitas outras coisas e agradecemos assim a forma como você tão bonita como você do, bonita e doida também né eu estava escutando você ali e, e, e lembrando de algumas coisas que até aconteceram na minha própria família como a minha família também acabou menosprezando o seu próprio passado né eu creio que a minha família como tantas outras resolveu passar por um processo de embranque, embranquecimento e esquecer uma parte do seu passado que é negro então, eu creio que muitas famílias aqui, de, de pessoas aqui presentes, que a gente conhece, também passaram por isso. Então, eu, vou, eu tenho algumas questões para fazer para você. É, enquanto você falava, eu lembrei de uma, de uma aula, e a gente tem boas lembranças de bons professores, né? você citou alguns autores que foram importantes para você, que são, e que, infelizmente, são pouco lidos, né? são, são pouco lidos, são pouco divulgados, são poucos lidos, pouco lidos e eu estava pensando numa numa das aulas que eu tive com o professor Faraco e o professor Faraco estava falando justamente do Bakhtin e ele fez um comentário muito interessante desse teórico é, foi uma leitura muito pessoal do, do professor Faraco e também que eu absorvi o Bakhtin que is, é, estudou profundamente a questão do discurso o Bakhtin em algum ponto da obra dele ele diz mais ou menos o seguinte que para que a gente consiga ouvir o outro, e esse, nesse processo de audição do outro existe um desejo aí de entendimento, né, que não basta só ouvir. Talvez fosse necessário que a gente tentasse mergulhar profundamente no discurso desse outro. E se eu não mergulho profundamente no discurso desse outro, eu jamais vou entendê-lo. Evidentemente que na minha área de pesquisa, que é, que é a análise do discurso, a gente tem muito claro que talvez a gente nunca compreenda profundamente o outro. É, se eu digo para você que estou com sede, é muito fácil né, você me ceder água. Mas há discursos muito complexos que não, não têm essa simplicidade e talvez a gente não entenda. E eu queria perguntar para você o seguinte: através de experiências próprias, eu percebo que muitos colegas meus da universidade, professores. Falam muito das questões negras, sabe? Falam muito das questões negras, conhecem autores que lidam com isso. Né? Nós tivemos aqui a citação de vários. Nós temos muitos autores negros no Brasil, tanto da literatura quanto da, das áreas de pesquisa acadêmica, principalmente na área de humanas, nas outras áreas também, mas vou centralizar aqui na área de humanas. E só que eu pergunto para os meus amigos: e quais autores negros você está usando? Nenhum, né? nenhum. Muitas vezes a gente faz uma pequena citação, mas o livro não. E nós temos livros muito importantes no Brasil. E aos meus amigos eu questiono, mas se você quer é, levar essas discussões para os seus alunos. E nós já quase temos só alunos brancos na universidade, né? eu quase não tenho alunos negros nas minhas salas de aula. É, Ana, pergunta. Complicada para você. Como é que você pensa essa questão de como a gente poderia melhorar isso no meio acadêmico, trazer mais autores negros para o centro das discussões, não deixar os, não fazer com que eles tenham novas mortes negras, né, deixá-los à margem. Eu, eu acho que não é difícil. É apoiar as cotas. É. É, sim. É... sim. porque eu acho que os alunos negros que estão entrando na universidade, uma grande parte deles, ou seja, uma boa parte deles, ao se tornarem professores, né, naturalmente vão trazer essas referências que eles têm, né? É, então, ou seja, é difícil você, ou seja, esses professores, por exemplo, o processo de formação deles, né, foi só com teóricos brancos, provavelmente não não conhecem, né? Agora essa juventude que está chegando, esses alunos negros, né, Eles, na verdade, eles estão ensinando os professores, né, Eles estão levando e obrigando com que professores conheçam é, uma nova bibliografia com a quais eles estão trabalhando, e estão, e estão levando isso para a universidade. Então assim, a gente querendo mudar isso dentro da universidade é cota. Eu não tenho a menor dúvida, né? eu acho que é a cota para mim, eu brigaria por cota equivalente ao da população, né? 20% é pouco. É, eu acho que isso teria que ser tipo Salvador é uma cidade 80% negra é 80% para negros né não tem Temos uma novela agora de, de em Salvador de brancos né de é, grande... que não tem quase não tem atores negros ali né então assim mudar a cara da universidade mudar o, o cânone né teórico com que se trabalha né você tem que mudar o corpo do docente docente é de professores né eu sempre confundo é é mudar esse corpo docente né são esses novos professores, que vão se formar que naturalmente trarão essa essa nova bibliografia eu sou muito procurada por alunos que fazem que estão fazendo tese ou dissertação sobre o defeito de cor né é, a grande dificuldade deles são professores que conhecem a bibliografia com quem eles querem trabalhar porque não conhecem né? então às vezes você tem que fazer a ponte olha tem outro lá de tal universidade que também está trabalhando aí eles se falam né mas eu acho que é cota eu, eu citei a novela, porque a novela é um produto cultural de grande. Né, é, não é, numa TV, que é uma das mais vistas no, no, no país, infelizmente. E, e enquanto você estava falando, eu estava lembrando de um caso é, é, interessante é, que ocorreu há pouco tempo, pensando no outro tipo de mercado. A, a primeira grande marca mundial de grande é, penetração também no mercado, que a Louis Vuitton pela primeira vez escolheu um, um designer que vai pensar a marca que é um designer negro. E, e a mídia traz essa notícia de que, olha que bom que existe na, nessa grande marca que tem uma grande penetração e que vai ser copiada por outras marcas nesse grande mercado que tem um estilista e um pensador, um designer negro mas o que, o que me preocupa, é que eu tenho conversado com, com os meus colegas que fazem essas discussões, que discutem isso de uma forma mais acadêmica, mais profunda, né? não pela superfície ou pelas fímbrias da discussão, eu tenho pensado assim, e, e, eu tenho medo, eu tenho receio é, de que haja novas formas de embranquecimento, em vez de que, em vez de nós temos um, um designer pela primeira vez numa grande marca negro e que isso fosse ser festejado e fosse trazer frutos bons eu tenho receio que aconteça algo como a, por isso que eu citei a novela, de que é, quando coloca protagonistas negros eles também sofrem um processo de embranquecimento, como se fosse um um, um novo blackface, assim. e, e isso me preocupa muito, porque eu tenho medo que o tiro saia pela culatra, em vez de haver de haver empoderamento e haver um, um processo novo, assim, em vez de, de ter um protagonismo negro, a gente ter um processo que é, é, é o contrário. O, eu tenho receio, eu tenho receio de que quando uma novela como a Globo ela coloca protagonistas negros é, ela não, não, não faça o que a história fez com muitos negros, o que tornou de tratar o negro é, ou de forma sexualizada ou de forma caricata, que é o que a Globo faz com outros programas e pelo visto eu sei que o assunto é espinhoso eu queria saber o que que você pensa dessa questão é, eu acho que ali tá tá complicado assim tem uma uma das coisas que precisa começar a ter né são roteiristas e diretores negros né que é algo que agora a Globo está começando a, a, a ter né é, assim o defeito de cor é, eu vendi Os Direitos para Globo, vai ser uma mini-novela em 2020. Né? Mas uma das coisas que eu pedi foi roteiristas negros. É, e diretor também, eles estão tentando achar, estão tentando formar. É, né? aquela coisa. Porque não dá. É, é, é aquela coisa. Né? A experiência ou a visão que, que os roteiristas e diretores brancos têm sobre os negros vai cair nesse nesse às vezes no estereótipo né? hipersexualização, na hipersexualização né? de colocar assim, e, e é bem interessante isso de você eu, eu dei um curso lá na, na Globo pro, de, de racismo para roteiristas algum tempo atrás né e uma das coisas mais interessantes de, de você ver é eles falando né que teriam que trazer o pessoal de é, escalação de elenco, por exemplo, porque quando o roteirista coloca ali no roteiro é, advogado, 35 anos, blá, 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 o, o diretor de elenco não pensa que pode ser um negro, né? a não ser que estivesse escrito lá, negro, ele não pensa que pode ser um negro, e, ao contrário, também é verdadeiro, quando coloca lá é, prostituta ou ladrão, 24 anos, blá, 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 eles não pensam em escalão branco então ou seja é, é toda uma estrutura que precisa ser mudada né mas eu acho que essa estrutura de conscientização primeiro de roteiristas né é precisa ter essa equipe que é mais diversificada não dá mais para ter um roteiristas é, só de brancos trabalhando tentando trabalhar ou tentando dar conta de temáticas negras porque não vai dar né e diretores que também saibam dirigi los né porque há uma diferença é, é, que eu acho de, de atuação, de corpo, né? de colocação em cena. né? Só há pouco tempo agora, por exemplo, foram que eles descobriram que, por exemplo, a iluminação tinha que ser diferente da pele, branca, da pele negra para a pele branca. né? É, porque se é, se, é o mesmo, se é o mesmo tipo de luz, né? ela, ela reflete e não capta todas as. as, as, as como é que eu digo as formas né do rosto então ou seja é todo um mercado que que foi feito a partir da exclusão né? então ao incluir ele precisa ser repensado pra, pra... certo obrigado é, enquanto você falava também eu estava pensando em como a nova história ao longo do século 20 ela ela pensou em, em tratar a voz a voz da... Do sujeito a ser representado por ela de outros modos, através de outros objetos, de, outros, de outras formas de pesquisa. Então, muito se falou e muito se fala ainda na história vista de baixo, na história das margens, na história do perdedor. E isso trouxe frutos muito importantes para o meio acadêmico e também para a realidade. Pelo menos houve uma tentativa de um protagonismo melhor. E eu queria saber, eu queria que você contasse um pouquinho como é que foi a sua pesquisa para fazer esse livro em particular, é, onde você foi buscar os dados, como você fez esse levantamento, eu imagino que o, o universo de dados fosse bastante grande, e como você conseguiu fazer uma seleção é, para chegar na, na beleza do seu livro, né, que, para quem não leu o conselho, que é uma narrativa extremamente bonita e, como eu falei, doída, dolorosa, é, para quem não vai só pensar naquilo que você estava falando, né, que ah, que bom que os negros é, ou saber que é, hoje eu escutei isso ontem inclusive de um de um motorista do Uber, ele me falando que é, ah, mas os negros vendiam escravos também, parece um discurso é um discurso facilitador e muito feio, né, muito problemático. E como é que foi a sua pesquisa, como é que foi a seleção de dados para que você chegasse à beleza dessa obra? É, eu eu, não tinha, eu me interessei primeiro pela rebelião Malê, né, que foi essa rebelião de escravos muçulmanos em Salvador, em 1835, que eu não tinha estudado isso na escola. Né. Eu falo que a gente conhece mais sobre a Guerra de Constantinopla, que não tem nada a ver com, comigo, do que é, as rebeliões escravas, que afetam muito mais diretamente. Né. É e aí eu me interessei pela, pela Rebelião Malê dentro da Rebelião Malê eu conheci a figura da Luiza Maim, que eu achei mais interessante ainda uma mulher escrava como líder de uma rebelião de escravos muçulmanos no século XIX né? é, e aí não achei nada sobre ela nenhum fato nada que provasse né e aí a única referência sobre ela assim que, que eu me fiei foi a história do Luiz Gama, né, o advogado, abolicionista, jornalista, poeta Luiz Gama, que ele reivindica Luiza Maín como a, a, sendo a própria mãe. Né. Então eu parti primeiro desse livro de é, um parágrafo de uma carta do Luiz Gama e dois poemas que ele escreve sobre a mãe. É, e aí então eu fui para arquivos, né, arquivos do, do Instituto Histórico Geográfico, jornais, revistas de época. É, processos de, de libertação, cartas de alforria de escravos, né, pesquisando mulheres que poderiam ter vivido na mesma época e no mesmo local em que eu coloco a minha Luísa Maim, né, que é a, a condutor, o fio condutor dessa, da, da, da história do livro, conta a história dela desde os oito anos, quando é capturada no Benin, né, até os 89. Né. Ela vem para o Brasil, passa por. Não vou dar spoiler não, né? Mas assim, dos 8 aos 89, então o que eu procurei foram histórias de mulheres que viveram na mesma época e nos mesmos lugares que elas, que poderiam é, ter passado por essa experiência. É, é, eu me surpreendi com a quantidade de material, tanto que assim, a primeira versão do livro ele tinha 1.400 páginas. Essa é uma redução. 950 é depois Nossa, de a parte pequena, então, é. né? porque tem muito mas a gente é calai Rui Barbosa queimou material sobre a escravidão não né tem muita coisa ainda e aproveitando esse gancho aqui surgiu uma pergunta que eu achei que a gente pode fazer um gancho com o que você falou e que você estava falando que eu achei muito interessante uma pessoa da plateia perguntou é, como é que foi a questão da da solidão da mulher negra e como ela afetou o seu processo. Enquanto você estava falando também, eu estava pensando numa, numa voz feminina, de uma, de uma teórica argentina, a Florencia Luna, e, em que ela, ela estuda a questão da vulnerabilidade. Então, ela comenta que há vários tipos de vulnerabilidade, às vezes as pessoas pensam que existe uma vulnerabilidade só, né? E, e nós podemos falar que há uma vulnerabilidade do, do, do homem gay, da mulher gay, da mulher trans, uh, do mesmo modo como há uh, do negro e da mulher negra. E se o negro for gay, a vulnerabilidade ela se complica, não é? Uh, nós temos dados terríveis no Brasil de que as mulheres já ganham menos que os homens, não é verdade? E as mulheres negras ganham menos ainda e se a mulher for negra e também for lésbica menos ainda né o espaço vai ser menor pensando nessa voz nessa questão da é, do mote aqui do nosso encontro que é a questão da voz da, das pessoas da audição da compreensão como foi o processo para você como a solidão da mulher negra afetou o processo da sua escrita que é uma pergunta do público eu não sei se eu entendi ah. é como a, a solidão da mulher negra afetou o processo de escrita exatamente que é uma pergunta do público pelo que eu entendi eu, eu creio que a pessoa esteja pensando na, que a voz da mulher negra é pouco ouvida pouco ouvida será né? que é? acho que é pouco é. ouvida e que há um processo aí de uma solidão né? talvez assim de uma de uma dificuldade é, é, de esse, ser é, esse é um assunto que rende né? é, é toda todo o processo tem muita coisa é, mas assim, eu quis, com certeza a voz da, da personagem, a voz da Kendé, né, que, é a, que é a personagem, a, a narradora e, e protagonista do livro, é, foi uma voz que eu só achei na sexta versão do livro. até a sexta versão ele estava é, em terceira pessoa, até o momento que eu falei não, é, é, eu preciso da voz para essa pessoa que está contando história, é ela que precisa contar a voz dela. então foi a partir daí, e foi assim, espantoso descobrir né, que é, havia pouquíssimos livros no Brasil que, tratar, que tivessem uma narradora e protagonista negra, né, e que O Cor é o primeiro da, de uma, que conta uma saga né, é, sobre ela. Assim então talvez aí essa questão dessa essa ou seja solidão afetiva eu acho que é um outro assunto que, que rende muito outro papo mas talvez essa solidão no, no protagonismo né é, me interessou tratar tratar dessa história ter uma mulher como narradora e como protagonista é, eu achei muitos materiais é, escritos ou narrados por mulheres de época como cartas né, algumas narrativas sobre elas, né? É, e e aí, aí nesse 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 momento eu acho que entra essa coisa da aí a solidão, né? Ou seja, a solidão, por exemplo, das narradoras negras brasileiras, né? São são poucas ali, né? E a solidão em termos que nós, escritoras negras, também temos dentro desse mercado literário. Né? É isso que eu ia te perguntar enquanto é... você estava falando. É, isso existe mesmo, né? não é um mito, não. Né? Existe uma dificuldade aí nesse caso de conseguir espaço para. É, é. Eu acho que eu, eu, eu fico até meio constrangida de falar assim, porque eu acho que eu, eu fui uma. Para mim aconteceu tudo muito fácil. Eu não precisei procurar editora, foi tudo um processo muito fácil. Eu sou ponto fora da curva na história das escritoras negras, no processo das escritoras negras brasileiras, assim. Mas é muito difícil, porque, inclusive, porque vem daquela coisa, né? Livros escritos por mulheres brancas são tratados como literatura universal. Livros escritos por mulheres negras são tratados como coisa de, de negro, né? E Isso... Literatura, oi, é só exatamente, é só racismo, né? Ou seja, é, então, uma literatura que, por exemplo, eu faço, que outros fazem, em muitos lugares é chamada de militante, panfletária, mas, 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 e, né, só por ser, o, o que, que torna ela militante ou panfletária. Né? Uh -huh. E eu queria também fazer um gancho e fazer, e fazer uma pergunta que veio do público, pegando um ganchinho do que você acabou de responder, sobre uma pessoa do público perguntou: o que, que você pensa sobre escritoras brancas escrevendo sobre mulheres negras? ficcionalmente. Eu não vejo problema em a gente tratar de outros grupos aos quais não pertencemos, né? Mas assim, desde que conheça o seu lugar, né? Eu estou escrevendo a partir da experiência de uma mulher branca falando sobre uma mulher negra, né? Não tente ocupar o espaço, né? Não tente dar a voz ali e achar que é, que que está fazendo o trabalho definitivo sobre isso, né? Isso acontece não só na literatura, mas também no cinema, como a gente teve o filme da, da Daniela Thomas, o Vazante, né? É, você tem sobre vários outros. Ou seja, eu acho que não só na ficção, mas vamos podemos escrever sobre. É muito importante que cada vez mais pessoas escrevam sobre, mas desde que saibam o lugar de onde estão falando. Né? Eu sou uma mulher branca escrevendo sobre uma mulher negra. Uhum. Há uma outra pergunta, que a pergunta é muito longa, eu não vou poder ler toda, mas é, uma pessoa do público está perguntando sobre. Ela comenta que nós que os negros têm vivências bastante parecidas, bastante semelhantes. A pergunta que ela faz, que essa pessoa faz, é o seguinte: como encontrar nossa voz própria e individual e fazer com que ela permaneça? Uau! Uau! É tem um oráculo. É uma pergunta para gente fica várias horas, né? É, é, uma pergunta que eu acho que a gente está aprendendo a responder ainda, né? Fomos tão calados e, e é, marginalizados durante tanto tempo que eu não acho que a gente ainda tenha, que a gente já tenha essa fórmula não. Estamos tentando junto ver o que que funciona, o que que não funciona. É... Mas eu acho que a gente tem aí é que se impor né, num certo momento de é, não deu o espaço vai lá e toma né não deu é, eu acho que dentro de movimentos e não só dos, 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 de movimentos negros né, dos movimentos negros mas de movimentos que envolvam vem indicações de minorias né, a gente tem sempre que como a gente não sabe qual é a fórmula que vai dar certo, né, você tem que ter várias tentativas. Então, tem aqueles que são mais conciliadores, são aqueles outros que são mais briguentos, outros que chegam metendo o pé na porta. E eu acho que, que tudo... Temos que tentar de tudo. Né? Alguma coisa vai dar certo. Né? Ou, a, ou agir em conjunto de várias estratégias vai dar certo, porque eu acho que a gente não tem essa fórmula, a gente está tá descobrindo juntos. Vamos descobrir juntos é uma pergunta muito interessante aqui, Ana. É, embora haja vários estudos sobre autores negros brasileiros, é, é, isso é, uma, é uma, algo que ocorre com muita força no Brasil. Infelizmente, nós temos um dos maiores autores brasileiros do século XIX, um dos maiores autores brasileiros negro, Machado de Assis, né? Temos outros autores que são afrodescendentes ou que são negros, mas que ou sofreram um processo também de embranquecimento ou simplesmente foram varridos da história da história da literatura, foram varridos da, das salas de aula, ou eles estão na sala de aula mas como uma presença menor, né? ou eles estão dentro de compêndios de literatura, por exemplo, mas eles são considerados assim o, o exótico, o estranho, o, enfim, como se não fosse brasileiro, né? então da mesma forma que Outro dia eu comentei numa sala de aula que os negros brasileiros tiveram seu passado anulado, né, não tem um nome. Como, e quando temos um nome, é um nome português, ou é um nome que né, de outra origem, como o meu, é Costa, o seu Gonçalves. É. E há uma pergunta aqui sobre a presença do Machado de Assis. É, um, alguém do público perguntou o seguinte: é, comenta que cada vez mais o Machado de Assis é, é tido, né, visto, realmente como um dos grandes autores brasileiros, se não o maior. E se, se é possível fazer essa medição também, porque essa medição é estranha, né? Para quem estuda literatura, medir isso é uma coisa esquisita. Subjetivo. Né? É bastante subjetivo. Mas assim, a presença do Machado de Assis, você crê que a pessoa está fazendo a pergunta? Estou lendo a pergunta dela. Pode trazer avanços maiores é, para esse local de fala? dentro dos circuitos de leitura, eu até vou estender a pergunta dentro de outros circuitos, né, televisão, cinema, teatro, a nossa vida cotidiana. Como, como você vê essa presença do Machado de Assis e de outros autores? Eu acho que ele tem, é, primeiro, né, essa é, não deixar dúvidas, né, dessa da negritude de Machado. Né, surgiu aí agora há pouco uma foto dele. Né, eu acho que talvez a última foto tirada dele em que você vê claramente que é um homem negro né não é um homem que tentaram nas fotos alisar o cabelo clarear e tudo né é, eu acho que ele é, é muito difícil no Brasil né o lugar do intelectual negro é, é um lugar que que, que é, que ele está sempre questionar, que ele está sempre sendo questionado. Mesmo grandes nomes como Milton Santos, né? mesmo grandes mesmo, nomes. É, é, a gente não pode errar, né? eu, eu tomo muito cuidado. E eu tenho reivindicado ah, o direito ao erro, né, para todos nós, eu, porque assim a gente vê aí vários brancos, né, pessoas brancas. É, falando, dando informação falsa, ou falando coisa errada, ou errando, blá, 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 e, e, e são, assim, imediatamente perdoados né, em nome. Agora, eu, seu se erro, erro, né, eu sou, assim, crucificada de uma maneira que que outra intelectual branca não seria ali naquele lugar, né? Então é importante a gente, eu acho que, reivindicar essas figuras, né? Ao mesmo tempo em que a gente faz uma atualização, né? Ou seja, não esquecer dos nossos que estão produzindo aqui hoje, né? Eu acho que eu tô cada vez mais achando importante e falando da necessidade de homenagear e de celebrar e de querer os nossos é, que sejam reconhecidos e aceitos e louvados em, em vida. Né? Então, voltando ao caso do Machado de Assis, agora a gente está tendo, por exemplo, a Conceição Evaristo, né? que ele, a, se candidatou à, à ABL. Né? Se a gente pensar que seria a primeira mulher negra a ocupar uma, uma cadeira na Academia Brasileira de Letras desde a sua fundação, né? a gente está cansado de ser o primeiro. É sempre a primeira mulher negra a fazer isso, a primeira mulher negra a fazer. Cara, essa é a solidão né, dos, dos negros também a fazer. Agora, por exemplo, eu acho que o primeiro fotógrafo negro vai fotografar uma capa da revista Vogue com a Beyoncé. Então, ou seja, precisamos parar de, de inaugurar coisas, né? precisamos parar. Então, ou seja, é reivindicar esses. É, é, esses negros ilustres que o passado embranqueceu, né? Mas ao mesmo tempo ter muito cuidado, muito carinho, muito reconhecimento pelos nossos que estão aí hoje, fazendo, batalhando e lutando, né? E com muito mais dificuldades do que é, os escritores brancos. Que, ou seja, estou falando de literatura, mas eu acho que extrapola né? É, recentemente nós tivemos uma campanha de uma empresa paranaense é, que foi é, du duramente os comentários nas, nas redes sociais foram horríveis nos, uma propaganda que tinha uma família negra ah, ah eu vi inclusive a minha prima de atriz que tá lá. está lá <laughs> nessa nessa propaganda né assim e é um absurdo né quando as pessoas falam ah, racismo reverso né racismo reverso pelo amor de Deus né gente isso não é um conceito que não dá nem para começar a pensar em trabalhar. Eu não tenho a menor ideia do que é isso. O racismo do reverso é um não racismo. Não, não existe outra, outra maneira de se pensar. Então, o pessoal falando agora, por que, que não se acusa de racismo uma propaganda com uma família branca? Né? Dois pesos e duas medidas. E nós temos daqui uma pesquisadora de cinema. Eu, eu separei as pergu a pergunta dela. É, ela, tava, ela escreveu aqui na pergunta que ela é uma pesquisadora da área e ela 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 vê que é necessário que cada vez mais haja uma construção de novas narrativas, né? Você estava falando disso na sua fala, inclusive. E ela uma pergunta dela que eu acabei dividindo aqui, ela pergunta o seguinte: como realizar obras que dialoguem com o público sem ser apenas didáticas em relação a essa questão da, da presença do negro? Que público? Né? Aí Tem que pensar que o diálogo é como você está falando de, de a questão negra com o público branco ou com o público negro. É, é, eu sou sempre por apostar na inteligência do público. Né? É, mostro o fato né? e, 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 por mais didático que se tem de ser, cada um vai interpretar de acordo com o seu repertório. Então, eu acho que não é preocupar em explicar o beabá, não, é mostrar o fato, e cada um vai interpretar de uma maneira. Se você puder cercar aquilo em outros meios, com uma informação que vai possibilitar novas leituras, aí talvez seja interessante. Mas eu não sei, eu não vejo a necessidade do didatismo em ficção. Eu acho que porque a ficção ela aposte na inteligência do, do, do leitor, do, do telespectador ou de quem for. Né? Faça o teu trabalho da melhor maneira possível. Se vai falar de determinados grupos identitários aos quais você não pertence, pelo amor de Deus, ouça né, pessoas desses grupos antes de, de finalizar o trabalho. Né? Mas é, eu acho que não. não, não, não precisa ser didático não seja verdadeiro né e a partir daí uhum. cada um que, que interprete eu espero que fique natural daqui a um é. tempo né sim a gente está discutindo isso vai, vai demorar um pouco infelizmente na né, situação é bastante complexa e já temos data para novos lançamentos eu terminei o, o outro livro quer dizer na verdade o terceiro né tem uns meses estou deixando ele descansar e agora eu vou começar a retrabalhar mas eu acho que, que sai logo, quer dizer, eu acho que não sei, acho que esse ano não dá mais tempo, mas primeiro semestre do ano que vem vem aí o quem é José Nildo? Olá, temos um trabalho <laughs> saindo do forno. Bom, o nosso tempo está acabando. É, mais uma vez eu queria agradecer a sua presença aqui na cidade no nosso evento. Foi uma felicidade muito grande ouvi-la. É, pena que o tempo é um pouco curto mas agradecemos, agradeço em nome da, da comissão a sua presença, foi uma felicidade muito grande mesmo tê-la aqui, creio que o público também... Agora abro para uma salva de palmas para a nossa convidada.